Lima Sierra. Feliz Natal. Feliz Natal 201, obrigado. Voo 251. TOS System Test, ok. Flight plan created. Voo 251, boa noite. CDI. Nav. Climb to 085. Vertical speed 500 feet per minute. Pre-flight inspection completed. CTT belt transition circuit parking brake set. Ventilation fans off. Radar off. Inverter switch off. Air conditioning off. Time ventilation off now. Leader heat switch. Mixing air control flight position. Emergency power lever. Power lever. Power propeller. Fuel condition lever. Flaps set up. Fuel shoot off. Cabin heat shoot off. Circuit breakers all in. Ignition switch off. Battery on. Avionics 1 and 2 on. Bateria que está com 25 volts. No smoke city belts on. Fuel quantity está ok por uma hora de voo só. Estamos com 800 libras, tranquilo. Pro start então. Emergency power lever on. No fuel flow. Standby power deixar on ainda, tá off. Emergency power lever set, now other ground. My side clear. Clear the other side. Started energized. Ignition on. No fuel flow. Acima de 12%. Low idle. Barangos estabilizados. Flaps to any. Air conditioning on. After start checklist. After start switch off. Fuel boost normal. External power guarded. Standby power on. Avionics 1 and 2 on. Navigation lights on. P2 stall heat not needed. Annunciator panel extinguished. Engine instruments all green. Inverter switch not applicable. Flaps 20. Autopilot test já feitos. Ventilation fans. Seriam esses dois aqui, não. Esse e esse. Tá off aqui. Agora vamos iniciar o táxi, então taxi lights on, brakes. Released. Já 3 right side clear. Left side clear. Strobe light on.
Before takeoff, suction gauge not applicable, flight controls, flight instruments set, windows are closed, flaps at 20, trims set for departure, inertial separator locked, for speed test, standard bar test já feito no primeiro voo do dia. Takeoff então, ignition, engine lights. Ignition on. Flight directors on. Passing gyros, fuel condition lever high idle, air conditioning. Tá, vamos manter ele on, a gente tá bem leve hoje, vou manter ele on pra decolagem. Transponder e fuel tank selectors. Out mode. Aplicar 1000 libras de potência e vamos aguardar aqui para ver os parâmetros estabilizando. Todos os parâmetros normais, prossegue com 1800 libras. Power set. Setenta nós. Rotate. Pés, primeira redução, 1750 de hélice, flap 10. Entrando o eixo aqui para a pista. Flaps up. Ignition normal, engine lights off. Flight level change. 120 knots. Takeoff checklist. Ignition normal. Engine lights off. Taxi lights off. Inertial separator locked. Power lever set. Propeller 1750. 1850, né? Acelerar um pouquinho mais aqui. Power 1700, mais um golinho aqui de potência. Flaps up, engine instruments all green, autopilot on.
9137. Correto, boa. O senhor tá em desvio? Azul 458, descida autorizada de inferno, vai de bom, 5-0. Boa pro de Buvade. Azul 4455, né? 6185 e vou na pro de Buvade. Também te vou direto. Passa o controle Recife. Delta Lima, chame 126, decima 85. Air conditioning off. Então, Augusto, eu vou, acho que deu mais ou menos uns 6 anos nesse avião, né? Tem umas 3 mil horas nele. Só realmente o comportamento de pedal, que infelizmente, vou até mostrar pra você aí agora. O comportamento do pedal, ele é totalmente ridículo. Você acha que um avião com piloto automático, você consegue fazer isso daqui, ó, nos pedais, trocar quase 30 graus de proa, você dando batente nos pedais? Isso não existe em nenhum avião, cara. Então, assim,
já fiz várias alterações no FPE da aeronave para poder melhorar um pouco a performance, para ela ficar um pouco mais compatível, né, com o que é o avião real. Então, já tem bastante modificações que eu fiz nele para ficar um pouco melhorzinho. O que eu gostei é o modelo, tá muito bem desenhado, inclusive o cockpit, o GMIO, tudo, todo o painel, realmente todo o interior, ele é sensacional, muito bem feito. Os sons estão muito reais também, muito fiéis. Porém, os sistemas, vamos dizer assim, essa tela aqui já tem os mods lá que tem os melhoramentos para ela, né? Que acaba deixando ela um pouco melhor. A tela do sistema de navegação, infelizmente, acho que um GPS de carro ficaria melhor aqui do que esse daqui atual. Não tem, é ridículo, muito mal feito. E é o que tem para hoje, né? Dá para pelo menos brincar aqui, não tem do que reclamar nesse sentido. Mas realmente deixa muito a desejar, né? Em questão de sistemas, pode esquecer, nada é funcional. Os parâmetros de motor da PT6 também são totalmente ruins, não dá para confiar em nada deles aqui nos parâmetros reais, entendeu? Mas, que nem eu comentei, né? Para brincar, serve. Agora 1750. 1500 libras está ok. 20 minutos de cruzeiro. Mais 20 minutos até o destino. Bem curtinho mesmo, tinha 80 milhas só de distância. E aí, Ari, boa noite, tudo bem? Como é que passou o Natal aí, meu Ariane? Beleza, Luiz. Se quiser tirar dúvida aí sobre a máquina também, sobre a operação, é só dar um toque aí que a gente vai trocando informação aí, beleza? Cruise checklist. Power lever set. Propeller set. 1750. Engine instruments check, autopilot on, no smoke seat belts, somente os seat belts off, navigation rechecked, heading 284, 19 minutes, altimeter is 1013, cruise checklist completed. Querendo ver aqui nos controles qual que é o da drone camera. Tem um botão de exposição. Increase zoom, transmit, increase drone exposure, Ctrl F2 e Ctrl F3.
Obrigado, tá abrindo o quarto. Avião 432, desça para 070, na frente do curso, guarde aí nada. 336, a descida está autorizada até o voo 280. Cheguei sim, o Gustavo, na verdade eu peguei alguns voos na época da Codemig, que foram aqueles voos de partindo de BH. O que eu fiz mais foi aquele de Teófilo Otoni, que ali a gente fazia praticamente toda, era um dos voos diários, né? Eu acho que o de Ubal eu cheguei a fazer uma vez, eu não lembro direitinho, eu acho que o Ubal eu cheguei a pousar uma vez sim. Bom, lá no Água Santa a gente vai fazer, ficar atento, né, com o circuito de tráfego de Belo Horizonte, do aeroporto de Confins. Então a gente tem essas restrições aqui, né, a gente vai tentar fazer uma entrada aqui pelo setor, pelo norte aqui, e assim que ingressar, fazer bem curto o circuito, provavelmente para 1-3. Só confirmar os ventos que estão lá em BH, né, em Confins, aí a gente faz provavelmente para 1-3 mesmo. Delta Lima, chame 126, decimal 0, backup 128, decimal 8. Centro. 1336, a
Lima 36, descida autorizada no voo 200, via chegada Bovadio no alto. E o circuito de tráfego também de Lagoa Santa é efetuado a 3.900. Então aquela continha básica que a gente faz para saber qual que é o nível de que a gente vai atingir. Então a gente está 8.500 descendo para 3.900. No circuito PD 4.600 dividido por 500 pés por minuto, são 9.2 minutos. Estamos com uma ground de 170 nós. Eu vou calcular aí mais ou menos com uma ground de 180 nós que vai dar na descida, né, que a gente ganha um pouquinho de velocidade, dividida por 60, vai dar 27 milhas náuticas, a gente inicia a descida então de Lagoa Santa para poder atingir a 3.900 da entrada do circuito de tráfego. Estamos a 30 milhas, como a gente vai sair um pouquinho para o setor norte, eu vou até iniciar a descida aqui já. Vertical speed, 500 pés por minuto, para que não atinja uma descida muito íngreme por conta da aeronave não pressurizada, né? Senão acaba dando um desconforto para os passageiros. Descent checklist. Briefing completed. Altimeters set cross check. Seat belts on. Taxi lights on. Seat belts on agora, né? Approach preparation completed. Vamos checar então com o FINS como que tá lá. O vento tá mais para 1.3 mesmo lá em Lagoa Santa. 1.013 100 graus com 8 nós. 24 graus. Aqui a gente pode ir cross-checando, né? Por exemplo, quando atingir 6.900, vão faltar 6 minutos por conta da altitude de descida. A gente vai chegar até um pouquinho antes, um pouquinho mais baixo do que o planejado, exatamente para poder fazer esse pequeno desvio para o norte ali e ingressar no circuito de tráfego com um pouco mais de tranquilidade, um pouquinho mais afastado do campo. Para táxi 4113 agora.
Essa área geralmente ela é muito turbulenta. Ai, que saudade que dá do Pepar 3D, viu? Como é mal otimizado esse simulador, pelo amor de Deus. Falo saudade, mas não tenho saudade nenhuma não, tá tudo aqui, tá? Eu tenho ele instalado os dois aqui, uso os dois o tempo todo. Hoje a gente não tá ingressando pelos corredores aqui, porque realmente tô na pressa. E também pelo que eu tô vendo, como a gente tá com pouco movimento por todo esse período aqui de Covid e tal, né? Redução da quantidade de voos, principalmente feriado, geralmente aqui é tudo proa direta, né? Quando a gente tá voando real. Seis e 300, 5 minutos e 40 segundos. Reduzir aqui para 400 pés por minuto, um pouquinho mais de conforto ainda conforme a gente vai chegando mais baixo na coluna de pressão, que vai ficando um pouco mais desconfortável para o ouvido. Né? A gente vai chegar aqui, então, pista 1-3, a gente vai fazer o... passar aqui pelo setor norte, né, e fazer a curva com curvas à esquerda, para ingresso na final da 1-3. Heading select. Vou deixar o curso da pista para facilitar a identificação. Dois, cinco, nove, foi direto do...
para Porto Tama também, fiz o áudio. Lagoa Santa aqui, com fins ali logo à frente. A gente vai atingir 3.900 bem quando ingressar na perna do vento. Azul 4032, autorizado pouso, pistão 1, vento 1. A gente faz um circuito bem curto mesmo para não atrapalhar o tráfego lá do... Então a gente já entra na perna do vento praticamente configurado já. Alice à frente. Sistema. Air conditioning. Michael Funiforme é o mesmo prefixo que eu estou usando aqui na Ibol. Coordenação Michael Funiforme. Perna do vento, 1-3, Lagoa Santa. Perna do vento no 3, flap 20. My controls. 3.900 pés. Do 4-4. Flap 2.7, número mais teria condições de manter mesmo. A gente está bem leve, vou buscar em torno de 85 a 90 nós. Eu vou iniciar a descida aqui para um pouquinho abaixo do circuito de tráfego. Curtinho mesmo. Passos no final da base. O meu mais alto uniforme está aqui a sua saída à direita. 756, bom, 756, está autorizado. Unifor 200, e chegada para o Vádio Mal. Na escuta esquerda, de ataque. Please, confirme your maximum and self all code. Confirm your cell phone code, 693. Kilo Papa Juliet Lima is your cell phone code, which is under Roger. Acho que eu nunca vim aqui pela Lagoa Santa, não faço nem ideia de como que é a localização aqui. Correto isso daqui mesmo? Esse taxiway é gigantesco aqui. Ah não, tem o pátio do lado contrário ali, que é o muito mais provável. Após na taxa
transponder standby. Open. 2 do taxi via Delta, mais 3, para a posição 2 cima no pátio 1. Gente, mais 3, 2 cima, pátio 1, vamos fazer a cidade. Alguém conhece Lagoa Santa, é isso mesmo? Não sabia que tinha uma taxiway tão longa aqui pra esse outro lado, eu nem sei se existe mesmo, às vezes é um bug do cenário. 252 Santa Recife, aprender de estação, mantém o voo 390. Da 3299 CTC, ascendente de estação, suba e mantenha ele de voo 340. Voo na 330. Da 3299, procedimento correto, voo 340, aguarda superior. Reduzida no motor primeiro para depois fazer o que eu fiz, né? Mas deixar ele em idle durante um período antes de cortar. Parte azul 4620. Azul 4376 centro, acione. Então, azul 4736 centro, equipe, acione a identificação, sul mantém de voo 340. 4736. Azul 4620, limite na proa será radial 220 de Recife. Em caso de falha de comunicações no limite, é a sua navegação na proa do Romeu, na proa de Burvalho, corrigindo. Print screen. Finalizado aqui então. Valeu pessoal, já finalizei aqui na FS Economy também. Próximo agora a gente desce pro Galeão, se eu não me engano. 2245, gol 4193. Um abraço e até a próxima. Primeiro tráfego solicita para o Romeu Fox 011.